Luiz cortou o cabelo, está bem gatão. Dá um sorrisinho. Olha. Isso que é um cabelo. Aquele outro tá parecendo um pinto da madrugada. Acabamos de chegar aqui, olha. Já são quase 6 da noite. Luiz tá ali, ó, com o Luizinho. Hoje é aniversário dele. Está fazendo... É 24? É? E ele vai passear com os meninos. E eu estou só o pó da rabiola. Vocês têm ideia, não? Tô muito cansada. Por enquanto, estou aqui esperando as compras. Vou levar minha irmã agora na casa da minha tia. E é isso. Vou levar a Isadora na casa da minha tia. E, gente, eu vou ali no mercado comprar umas coisas pro aniversário de Luiz. Uma surpresa. E é isso. Gente, agora são... É meio-dia e agora já é o outro dia. E só agora eu vou arrumar as coisas, ó. Tá ali. Por conta que o rapaz veio entregar as compras, gente. Quase 11 horas da noite ele veio entregar. Então não tinha condições. Oi? Mais de 11 horas. Mais de 11 horas. Então, não tinha como estar gravando, né? Obviamente, porque eu não tava em casa. Assim, gente, eu achei que deu muito caro, né? Deu 668, mas eu não peguei meu sabonete íntimo, que todo mês eu pego, que é R$10. Não peguei também o Nescau, que é o essencial, que os meninos não vivem sem Nescau. Não peguei batata, não peguei empanado, não peguei salsicha, que sempre eu pego. Então, não sei, gente, por que deu tão caro essa compra, sério. E eu organizei desse jeito aqui, ó. Eu tô achando que esse mês a gente comprou mais coisa, né, Luiz? Então, achei que foi muita coisa esse mês, ó. Aqui tudo são bolachas, ó. Esse lado aqui do cantinho são bolachas. Coco, tem essas bolachas doces da Bom Café, que o Luiz ama, né? 5 pacotes de arroz, 3 pacotes de feijão, 4 pacotes de açúcar. Aqui tem 9 pacotes de cuscuz, gente. Porque o macarrão também tava na promoção, que é o que eu compro todo mês e gosto desse macarrão, gente. Era a semana dos R$10. Comprei sal, comprei 3... Cadê que o café entra, né, nessa promoção? Comprei 3 pacotes de café, 2 pacotes de tapioca, pipoca doce pros meninos. Ali tem milho de pipoca fechado, que a gente mal usou. Aqui tem 5 molhos de tomate, mas aqui tem mais 6. Não, gente, errado. Aqui tem 4 e aqui tem mais 6. Tava saindo também 10 por R$10, gente. Aí eu fui e comprei, porque eu já vi minha mãe comprando desse e é gostoso. Ali tem 13 miojos. 13 miojos, porque miojo é vida. Você tem vontade de comer alguma coisa de madrugada, você não vai fazer comida, gente. Vocês vão no miojo, que é mais fácil. Ali tem 22 bolachas recheadas de treloso, que é dos meninos. Essas bolachinhas são bem baratinhas, são 89 centavos. Então, quando eu pego bastante, tipo, dá 17, 15 reais um monte de bolachinha. Então, eu amo pegar elas. Ali tem 13 bolinhos. Peguei todos sortidos, gente, ó. Que tem de morango, tem de chocolate. Tem de chocolate preto, tem de brigadeiro. Mas eu comprei 4 tipos de macarrão diferente. Tem o penne, tem o parafuso, tem o ninho e tem o espaguete. Aqui tem, gente, que eu não mostrei porque eles jogou tudo no chão. Milho, ervilha, 2 pacotinhos de café solúvel que salva é vida, né? 2 pacotinhos de café solúvel que salva é vida, né, amor? Luiz sempre faz, às vezes, de manhã, quando a gente toma o café todinho de noite, e no outro dia ele faz o solúvel. Então, eu já peguei 2. 3 cremes de leite, que, na verdade, eu queria ter pegado 4 ou 5. E, gente, eu uso muito creme de leite no macarrão, no estrogonofe, então era pra ter pegado 5 cremes de leite. Aqui, 3 carnes de soja, que saiu por R$10, gente, super baratinho, porque cada um é quase 5 não, é R$5 praticamente. Bolachas recheadas, né, pra mim e pra Luiz, dessa da More, de morango e escureto, que eu amo. Ali eu comprei 2 pacotes de leite daquele grandão, é porque um tá aqui pra mim encher o potinho lá de trás. Aí comprei um menorzinho, então eu comprei 2,5 esse mês. Geralmente eu compro 2. Ali tem bolachas salgadas, tem chá. Comprei 2 caixinhas de chá, essa de hortelã e essa de gengibre com limão. É porque o Luizinho rasgou, aí eu não vou deixar aqui, gente.
Porque da outra vez ele abriu, esfarelou tudinho, foi chapa todo canto. Tem um óleo também, que não coloquei ali. Duas manteigas, ó. Da Delícia, que vocês sabem que eu compro da Delícia pra comer com pão. E essa pra fazer ovo. Comprei uma caixa de leite, porque às vezes eu gosto. E tem dois amendoins crocantes, uma delícia. Aí, gente, ó. Um esmalte. Vai, vai. Esmaltes pra fazer francesinha. Dois adesivos desse lindo, ó. Lindo. Um palito e uma lixa. Ó, esse palito eu comprei dessa vez grandão. Porque eu sempre faço unha da minha mãe, da minha irmã, eu preciso. Comprei essas lâminas pra fazer a sobrancelha de Luiz, porque ele odeia fazer na pinça, gente. Tem 6 suco capos e 8 todinhos. Ó, desse daqui, todinho, e 6 suco capos. Desse lado aqui tem 3 maioneses, essas duas pra fazer maionese temperada, alguma coisinha. E essa daqui mais gostosinha pra comer com pão. Comprei esse aqui, ó, que é um molho 3 em 1, ketchup grandão. Um temperinho pra botar, pra fazer macarrão de massas. Um temperinho de galinha. E, gente, eu também comprei essa havaiana, ó. Que eu tava precisando. Luiz, branca também, que eu tava precisando, gente. E eu não mostrei os produtos de limpeza, que eu vou mostrar aqui agora pra vocês. Bom, gente, posicionei tudo nos seus devidos lugares pra mostrar rapidinho pra vocês, porque a gente vai sair hoje. Então, vou mostrar bem rápido. Não vou explicar muito. Comprei 7 águas sanitárias. Uma não tá aqui porque Luiz está usando pra lavar o quintal lá fora. 2 desinfetantes desse Casa e Perfume, que eu amo. Se você não experimentou, o roxinho e o azul são um dos mais cheirosos. Comprei uma fralda pra Brian, que vem 16 unidades. Dessa baratinha mesmo, porque é só pra ele dormir à noite, gente. Porque às vezes ele não consegue acordar. Comprei 2 absorventes pra mim. Aqui já tem um estoquezinho guardado, mas eu gosto de juntar, né? Comprar mais pra não faltar. Comprei esse noturno. Eu sempre compro da Íntimos, ó. Íntimos. Dessa outra marcazinha aqui, eu compro todos com cobertura suave, gente. Comprei 2 escovas de dente, uma pra mim e uma pra Luiz. Um lencinho umedecido que eu gosto de ter em casa, porque às vezes o Luizinho faz cocô de madrugada, gente. Sim, às vezes ele faz, aí é sempre bom ter, porque eu não vou levantar ele pra dar banho, né? Comprei um contornete da Cremer. 3 pastilhas de vaso, eu sempre compro dessa marca da Pato, que é a que eu mais amo e é muito cheirosa. Ela dura muito, gente, essa pastilha, ó, é pedra sanitária. 3 sabonetinhos da Baruel, da Xuxinha, pros meninos que eu amo, ó. Eita, ali tinha um estoque, olha, gente, o tênisinho de academia. Ei, não, lá pra fora não. 2 pastas de dentes, porque aqui já tem mais, né? Comprei 2 sabonetinhos da Nivea, 2 da Lux e 2 Francis, gente, pra dividir assim, pra não ficar o cheiro, sabe? O mesmo cheiro sempre. Comprei um pacote de contornete pra me fazer unha, às vezes eu preciso limpar alguma coisa, a orelhinha da cachorra também, gente, essas coisas. Comprei um saco de lixo, eu sempre compro todo mês 2, só que só tinha esse, ó. E eu compro de 15 litros, gente. Aí vem 20 sacos. Aí deu... Esse aqui foi 3 e pouco, só. Mudei pra mim no ano porque eu amei, gente. Ele espuma muito, muito, muito mesmo. Um Rexona pra Luiz. Porque eu tô usando um da Natura, que é em creme. Que minhas axilas tá clareando muito. Comprei 2 shampoos, gente. Esse daí é o Ceve. Liso dos Sonhos, que eu usava antigamente. Ele é super cheiroso. Desse daqui, que é muito cheiroso, gente. Tem uma fragrânciazinha de... E banana. O Luiz escolheu esse pra ele, gente, pra lavar o cabelo, ó, porque ele não liga muito, porque é homem, né, gente? Aí ele comprou esse aqui. Tinha de esponja da Scott Bright, que eu só compro dessa, que a Bianca Ignazzi indicou. E realmente ela é muito boa, dura muito, gente. E comprei um pacote de 1,6 kg de sabão assim, que tá muito cheiroso aqui a cozinha, porque esse sabão, vocês não estão entendendo, não. Ele custou 13 reais, gente, ó. 1,6 kg. E ele é muito perfumado. Tem outra fragrância também dele, rosinha. Então, se você nunca usou, experimente pra você ver o cheiro que é isso aqui. Mas é isso, gente. De produtos de limpeza foi bem simples, né? Não comprei o meu sabonete íntimo, porque ainda tem muito, né? E é isso. Luiz também foi agora no mercado, comprou 2 pães.
comprou dois pão, que tava na promoção também, ó. Comprou também calabresa, ó. Pacotinho com três. A sacola são verduras que eu nem mostrei pra vocês, que eu comprei também, porque eu tenho que lavar ali pra colocar tudo. Mas ali tem dois cachozinhos de coentro, batata, cenoura. Ah, sim, queria mostrar pra vocês também esse perfuminho da Glamour, que eu comprei, gente, ó, numa amiga minha, né? Aí ela dividiu pra mim bonitinho, porque o meu perfume, esse daqui, gente, eu já tenho que jogar fora, que eu esqueci que ele acabou. Aí eu comprei o da Glamour, desse daqui, que é muito cheiroso. Esse cremezinho que eu falei pra vocês que eu tô usando, ó, desodorante da Natura. Eu gosto de usar esse creme da Paixão, que nem eu mostrei pra vocês. Um body splash da Boticário, pra usar à noite, no dia a dia, pra escola. Um reparador de pontas, que eu e Luiz amo usar. E um Lily, né, gente, ó, bem grandão esse daqui. E eu tava precisando, e ele é muito cheiroso, olha. Mas esse foi o vídeo, eu espero demais que vocês tenham gostado. Clica no gostei para o YouTube entender que você gostou do meu vídeo e recomendar para mais pessoas. Ativa o sininho das notificações para ficar por dentro dos próximos vídeos, lembrando a vocês que tem vídeo novo toda semana aqui no nosso canal. Um beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo.